Oi, tudo bem, gente? Hoje aqui no canal eu vou mostrar a nossa festa de São João. Nós está preparando, nós se juntou, reuniu uns amigos para nós fazer a nossa festa de São João. E eu já tô aqui em casa, eu já tô nos preparativos. Mais tarde, quando eu chegar lá, eu vou filmar passo a passo para vocês. Fica ligadinho aqui comigo, viu? E você que é novo no canal, eu peço para você se inscrever, para você compartilhar e para você deixar o like, assim ajuda o YouTube a entregar mais o meu conteúdo, né? Então vamos lá, fica no vídeo comigo. Para nossa festa do São João, ó, já preparei canjica, que como essa panela aqui não deu, aí eu dividi nessa. E as duas canjicas que tá, né? E aqui é o arroz doce que eu fiz. Olha o tanto de arroz doce também. Já fiz muito, porque lá é nós do serviço que juntou para fazer. E aí cada um vai levar um pouco. É muita coisa, um pouquinho de cada. Aí na hora que chegar lá eu vou filmar para vocês o restante. Aí ela tá lavando a roupa dela ali na festa de São João mais tarde. A nossa festa. Põe força. Ai, mãe, quero roupa. Roupa. Você quer lavar a roupa, Sofia? Lavar a roupa do seu pai. Uma roupa. Você nunca lavou uma roupa? Mas tu tem a primeira vez. É igual a ela lavando as dela. Aí nós já chegamos aqui, ó. Aí já tá aqui os enfeites. Aí falta acender a fogueira. Aqui tá uma churrasqueira já pronta para poder colocar os espetinhos para assar. Um jardininho dela, ó. Agora é só esperar. Fui amante, fui amigo, e ela fez isso comigo. Foi embora sem avisar. A preparadeira da fogueira. Um sorriso muda tudo, um sorriso muda muito. Senta mais pra cá que tá mais quente. Lembra dessa, Aldo? Se tivesse achado, eu ia jogar toda hora. Oi, bom dia, gente. E eu tô aqui pós-festa. Olha a minha cara, como que eu tô. Tô ali atrás ali, ó, preparando um cafezinho ali pra poder se erguer, né? Eu não gravei muita coisa lá porque eu tava na casa de outras pessoas, né? Aí eu fiquei sem graça de achar que a pessoa não ia estar gostando de estar gravando, filmando. Aí eu gravei só as coisas mais ou menos assim que não dava muito na cara pra chegar assim com o celular filmando tudo, né? Mas é pra vocês ficar por dentro. O que eu queria ter gravado mesmo é na hora que o povo ficou tudo bêbado, começou a dançar esquisito, fazer gracinha, nossa. Podia ter gravado, viu? Porque eu acho que eles nem iam perceber. Aí agora eu vou terminar de fazer o meu café ali pra mim tomar. E depois eu volto por aqui. Aqui, ó, é a janta de ontem que eu acabaram de trazer aqui em casa aqui pra nós estar almoçando. Comida amanhecida é mais gostosa, né? Aqui é um vinagrete. Aqui é um feijão tropeiro, uma mandioquinha. Olha aí a comida que foi a comida de ontem da nossa festa. Só o espetinho, que é espetinho amanhecido, né? E fica meio seco, mas vou estar comendo assim mesmo.
Oi. Por quê? Puxa. Isso aí não é de puxa, não. Pai, quer me pôr aqui? Quer levantar? Olha os meninos brincando de bola. O que é isso, Eloá? No ato. Você nem tá com onde abaixar as duas. Claro, vai. Olha o peso também.